Salve, producers! Sejam bem-vindos ao vídeo de hoje. Meu nome é Gabriel Budenberg e hoje a gente vai aprender a produzir uma track no estilo da Tool Room. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu like. Isso realmente ajuda o canal a crescer, ajuda esse vídeo a alcançar mais pessoas e me ajuda também a produzir mais vídeos. Isso é muito legal. Eu gosto muito quando vocês vão compartilhando aí todos os vídeos aqui do canal. Então, se você puder dar essa ajudinha, por favor, nem que seja só para deixar um like, já ajuda demais. Isso é tudo, pessoal. Bora lá que a gente tem bastante conteúdo pela frente, então vamos produzir. Boa, galera, estamos aqui dentro do Ableton com o projeto aberto e aqui eu vou passar passo a passo cada um dos elementos, como eles funcionam e como que cada um tem sua importância ali dentro da música, né? No momento, eu vou mostrar a parte do drop para vocês já terem uma prévia. Claro que a prévia completa da música vai estar aqui nesse vídeo também, mas é só para a gente saber sobre o que, que a gente vai estar falando. Então, eu vou colocar aqui na subida já, a gente vê o pedacinho da subida e o drop e começa a partir pelos elementos principais. Porque a música ela é bem bagunçadona, ela é cheia de elementos. E o nosso principal aqui está na relação entre o kick e bass, que é bem suave. E aí a gente parte para a bateria. Então vamos começar pelos dois protagonistas aqui da música, né, que seria o kick e o baixo. Para o kick eu tenho um kick simples e ele não tem muito tratamento. Ó, você pode ver que ele tem só o equalizador que não está fazendo nada. Ele tem um filtro que é só para quando a gente está lá na introdução, para o kick vir sem tanta força. E a gente tem o saturator. Esse cara aqui, ele é o segredo. Qual é a grande sacada do Saturator? Se você utilizar ele em algum elemento seu, tá, aumentar um pouco o volume e também aumentar um pouco a saturação e tirar um pouco o volume, você tem um clipper. O clipper, ele funciona mais ou menos como um limiter, só que ele dá esse som um pouco mais forte, um pouco mais rachado. Se você ouve todas as músicas de Tech House, né, na maioria delas, você vai ter aquele kick rachadão bem presente e é uma coisa que você não consegue sempre com o sample original. Às vezes coloca o sample, ele tá todo limpinho, todo bonito lá, bem aquele kick macio, né, com a sua música, e aí você fica se perguntando por que que ela não tá tão forte, provavelmente por causa desse carinha aqui. Eu vou deixar em solo, ó. Você vê que quando liga o Saturator, ele dá aquela martelada um pouquinho mais forte e acaba destacando o som do seu kick. No bass, eu tenho esse hip hop sub bass, que é literalmente um sub do próprio Ableton. E aí você tem aquele bass que é bem mais tranquilo. Por que a gente está conseguindo ouvir ele melhor do que se ele fosse só um sub? Por causa dessa distorção aqui. Então, a quantidade de distorção que eu coloquei foi um pouquinho maior, porque sempre que você adiciona distorção, você coloca mais harmônicos. Ou seja, você vai conseguir ouvir em qualquer dispositivo menor, como um celular, como qualquer coisa, mesmo porque se você pega um alto-falante de um celular, ele tem um alto-falante pequenininho e não vai reproduzir bem o grave, porque o grave ele reproduz quando a caixinha de som toca daquela forma mais lenta, mais forte. Uma coisa que se acontecer no celular, você não vai nem perceber de tão pequeno que é o negócio. Então, é muito importante que você coloque um pouco de distorção para fazer com que esse som se sobressaia em dispositivos menores. Quando a gente coloca o kick e o bass, a relação entre os dois é só de compressão. Então, aqui, ó. O bass abaixa o volume quando o kick bate. E quando ele abaixa, você vê que ele não abaixa todo o volume. Porque senão a gente teria aquele bass que ele nem volta direito, ele nem chega a tocar de novo. Aqui é bem simples, ó, de leve. Maravilha! E aí a gente parte para a grande sacada de uma música nesse estilo, que é a bateria. Aqui você tem duas maneiras de fazer isso. A primeira, muito mais simples, você pega um loop de sample, alguma bateria já que seja ligado,
com esse estilo ou alguma percussão que você achou interessante e vai colocando até casar esse tipo de sample. Se não ficar legal inteiro, você corta ele em pedaços e utiliza apenas as melhores partes. Aqui eu faço desse jeito maluco por quê? Porque eu quero ensinar você a fazer do jeito mais difícil. Então aqui nas drums você vai ter vários canais de bateria que funcionam como percussões e todos separados. Então eu vou passar por cada um deles para te mostrar como você consegue fazer suas percussões, quem sabe até fazer um pack com samples de bateria aí para você vender também e fazer com que ela fique legal dentro da sua música. Sempre que eu vou começar, eu começo pelo kick e eu já vou colocando o hatch e o clap. Porque dependendo do formato deles, dependendo do jeito que eles tocam, a vibe da música vai ser completamente diferente. Se você pega uma música aí que é, por exemplo, um prog, você vê que no lugar do clap, ele é um snare fortíssimo. Coisa que, por exemplo, a Groove Delight fazia na época que ela produzia aquele tech house que era meio puxado com prog junto, você via que tinha muito mais força na hora do clap. E é todos esses elementos, tipo, o jeito que você faz o elemento já muda a música inteira. Às vezes a gente acha que é só o formato, né? Ah, se eu colocar o bass desse jeito vai virar um tech house. Não, depende do timbre, depende do tipo de som que tá saindo. Então, por isso que eu já começo pelos claps. Eu coloquei duas camadas de clap aqui, sendo um pouquinho mais snare e o outro um pouco mais cheio. Então aqui, ó, vou abrir eles para vocês verem o formato. Eles estão no 2 e no 4, sempre. Aqui o snare. E o clap. Que dá toda essa preenchida. Aqui nas percussões a gente não vai falar delas ainda, porque elas são bem mais complexas. E a gente pode partir para os hi-hats. Porque daí nos hats é quando eu começo a criar o groove. O hat, o principal groove, tá no kick, no clap. E nesse hatch principal aqui, ó. Um hatchzinho aberto. A gente tem esse outro hatch aqui embaixo. Que ele funciona como se fosse um shaker, que vai dar muito mais força pro seu groove, né, da sua bateria como um todo. E a gente vem para esse outro metallic shaker aqui. Que ele serve como se fosse um glitch. Então, é pouquíssima percussão nessa parte dos hats. Você vê que esse glitch aqui, ele é bem, ó, só alguns pedaços de um glitch inteiro, que daí a gente consegue fazer esse groove se acentuar um pouco mais, porque ele bate muito de vez em quando, ó. Se a gente coloca junto com a bateria. É bem mais de leve. Aqui a gente tem um outro grupo daí de bateria, e esse grupo aqui é um rack completo do Ableton. Você consegue achar na biblioteca, se você tem o Ableton Live Suite, você consegue achar ele completo na biblioteca, que é esse Street Mind Kit. E o bom de você colocar um kit de bateria é que você tem vários tipos de percussão que conversam entre si. Então aqui eu coloquei essas percussões e aí eu fui criando sempre em 1/16, porque é onde a percussão se encaixa melhor. Então, se a gente colocar só a percussão aqui, você vê que você tem os hatches aqui fechados. E nos primeiros pontos do hatch, eu diminuo o velocity, porque daí ele bate um pouco mais fraco, ó. Você vê que tem um shaker que dá aquele groove no comecinho. E no final é um hi-hat mais aberto aqui, ó. Esse Open Hatch On Point 2, que daí ele deixa aquela cauda que faz a transição de um, né, a cada quatro batidas aqui, ó. Ele preenche um pouco o espaço que tá para vir ainda. Então, com esses hatches, a gente já tem um loop basicamente completo, porque você tem os hatches e o kick com todo mundo junto, ó. E o bass. O grande charme desse estilo tá nas percussões. As percussões, elas são interessantes porque o nosso bass ele fica muito lá pro grave, ele é realmente bem focado no, na parte do sub, bem na parte que a gente não ouve tão bem, a gente costuma sentir melhor
né? Quando você tem uma caixa de som mais forte, você sente mais esse bass do que você ouve. Se a gente coloca isso daí num contexto que a gente está ouvindo em notebook ou até mesmo no club, né? Se a gente compara com outras músicas, ela fica muito vazia. Porque você tem toda a parte do agudo, que tem hatch, clap, toda essa parada, e você tem a parte lá do grave, que tem o bass. Aqui no meio você não tem nada, você tem só um pouco do kick. Então a gente precisa preencher esse centro com as percussões. E aí que entram essas percussões que estão mais puxadas pro grave e pro médio, ó. Aqui, outro kit de bateria do próprio Ableton é esse Warehouse Stutter, acredito eu. Vamos abrir mais ela aqui, ó. Ela não abre mais. Aqui, ó. Stutter Kit, Warehouse Stutter Kit. E aí a gente tem esse outro aqui, que você tem esse Congo Timbales aqui. Esse Congo, eu estou usando várias variações aí desse tipo de sample, né, que ele faz, e ele não chega a ser. Um sample, né? Você tem um sample que ele é sintetizado. Então é legal porque o som ele sai mais natural em outras notas também. Aqui na hora que eu deixo esses congos em solo. Isso aqui traz um charme muito maior para nossa música e para nossa percussão. O formato do MIDI aqui é 1/16 também. Aqui em alguns momentos eu deixei ele um pouquinho fora para dar aquele prá, ao invés de dar dois bongos tocando ao mesmo tempo, porque dá essa sensação de que tá atrasando uma mão em relação à outra, ó. Então perceba que na hora que chega aqui, ó. Aqui também, ó. Aqui é bem perceptível esse prá. E aí fica muito mais interessante. Aqui, em alguns momentos, eu deixei o velocity lá para baixo, porque daí a gente deixa um bongo bem fraquinho, bem de leve, para ele não ficar o tempo todo como se fosse um robô batendo no bongo com a mesma força, porque isso não existe. E assim a gente consegue criar uma percussão completa, ó. Você vê que todo mundo junto. E como você sabe quando ela tá boa? Você sabe de ouvir ela em contexto com a sua música. No meio do caminho pode ser que você faça bagunça, que você deixe muita percussão. Então tenta sempre retirar o máximo que você consegue e ver se a música continua boa, mesmo sem todos aqueles elementos. É muito mais fácil quando você utiliza loops, porque os loops eles já são mais condizentes com aquele estilo, né? Já são baseados em outros artistas também desse mesmo estilo. Mas o interessante de você fazer a sua percussão é criar a sua própria identidade. Então você pode utilizar outros elementos, como um triângulo, um rim shot, né, que seria uma batida só com a baqueta ali no cantinho da bateria. Tem muita coisa nova que você pode usar que vai um pouco na contramão de todas essas músicas que estão usando bongo e snare. É sempre a mesma coisa. Então o interessante de você saber fazer as suas percussões é isso. Você também pode adicionar, né? Você pode colocar o seu loop e você pode ir adicionando as suas percussões em cima, que também vai ser super de boa. Não vai ficar aquele perceptivo que você pegou e um loop pronto só e jogou ali. Aqui a gente tem o shaker, porque esse estilo de música ele sempre tem aquele hatchzinho batendo junto, fazendo aquele taca-taca-taca-taca-taca no 1/16 que bate toda hora. Então eu peguei e coloquei um shaker aqui. Porque ele traz isso de uma maneira um pouco mais dançante e com menos impacto. Então não atrapalha tanto na nossa mix, ó. Ele fica bem mais de boa. O crash, sempre nos impactos de, né, nas batidas ali. Acredito que aqui ele tá a cada 16. Deixa eu só conferir. É isso mesmo. E a cada 16 batidas ele. Ele vem de novo para dar mais força para continuar a levada do drop. Aqui, se a gente colocar então as baterias, o bass e o kick, você vê que nossa base já está completa. Detalhe para esse congo que a gente toca aqui um pouquinho antes do drop, esse daqui ele é um loop já pronto, ó. Não vamos dar spoiler do vocal ainda, porque a gente tem os leads. E nos leads eu tenho
poucos leads que fazem apenas uma questão de dar um acento em algumas partes da música. Não acento de assentar a música, acento de acentuar a música em algumas situações. Se você tem um tech house um pouco mais puxado para esse estilo da Tool Room, você vê que os leads eles não são muito gritantes, não tem aquela serroteira toda, não tem todo aquele impacto. Você tem alguns leads que eles servem também como se fossem percussões. Então, quando você for fazer o lead 1/16 e utiliza poucas notas só para fazer realmente ele ser percussivo. Além de utilizar poucas notas em questão de ritmo, também tenta não variar muito as notas, porque senão vai ficar muito melódico e vai tirar a força do seu bass, porque o do seu bass não, do seu drop, porque um drop sério, ele não tem tanta variação de nota assim. Ele geralmente é uma nota só. Então aqui, ó, vou colocar esse lead estilo um laser. Com bastante delay que dá esse groove todo, e aqui a gente tem um outro lead que é um pluck. Quando a gente coloca ele junto com o nosso drop, reparem na estratégia de call and response que a gente tem esse drop. O que é call and response? É quando um lead chama e o outro responde. Então você vai ter um lead fazendo aquele pom-pom, aí o outro vem e faz tan-tan-pom-pom, tipo, um chamou, o outro já respondeu, ó. Cada 32 batidas, sempre essa viradinha com a bateria, para dar um pouco de respiro e para você ajudar até o DJ que tá tocando, né? Não ficar aquela música reta, enjoativa na pista. Então, sempre que você tem uma virada ali das 32 batidas, eu gosto de fazer uma virada de bateria, cortar o vocal, cortar o kick, fazer algo que realmente destaca que essa música tá indo para uma outra sessão. Aqui, mais para frente, a gente já vai ver daqui a pouco na hora que a gente começar a falar da estrutura. Por enquanto, vamos ver os elementos que estão no drop, porque você vê que tem mais elementos para cá. Aqui, a gente tem a parte dos efeitos que é extremamente simples. O efeito eu não gosto de, sabe, fazer muita coisa nele, porque você pode deixar uma música amadora se você deixar com muito efeito. Então, eu gosto de colocar no máximo alguns sweeps para fazer a transição. Você vê que você tem uma subida aqui na hora que está vindo do break para o drop. Você tem o crash. E basicamente o drop é só crash e esses glitch shots aqui, ó. Vamos tirar o vocal aqui. Olha como ele dá um tss. Lá no fundo, assim, você vê esse ear candy que chama, né? Que são elementos que você não necessariamente está prestando muita atenção, mas eles estão lá para dar suporte para a música. Você vê como o crash traz muita tensão para fazer essa mudança de seção da música. O vocal é um dos protagonistas aqui, então vamos para ele. É o último da nossa questão de estrutura aqui, né? Na questão de como está sendo montado o nosso drop. E o vocal é um vocalzinho do Splice, que você tem esse daqui, acredito que seja o vocal completo, vamos ver. Esse daqui, ó. To the left, to the right, get it all night, night. To the left, to the right, get it all night, night. Aqui ele tá com bastante eco, e daí, isso daí foi um efeito que eu coloquei, não tava no vocal original, ainda bem, porque a gente precisa de um vocal limpo, porque quando chega no drop, ele tem que ser bem pessoal, sabe? Porque quando você tá com um vocal que ele tá muito ambientado, ele tá indo lá para longe. Quando você deixa ele sem eco, sem esse monte de efeito, é como se ele estivesse mais aqui na frente. Então, é uma parte principal da música, é uma parte que o vocalista está falando com você ali. Então, você deixa a parada muito mais pessoal quando você seca os efeitos. E é muito interessante que você vá colocando efeito conforme vai subindo pro drop. Que daí vai indo tudo lá para longe e de repente, pá, vem tudo pra frente da música e dá aquele impacto legal que você sente que realmente bateu o drop. Ó. To the left, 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 to the right, right, night. To the left, left, to the right, to the right, right, night.
Aqui eu picotei o vocal para ela ficar no to the left and to the right. E em alguns momentos eu peguei e joguei 12 5 semitons abaixo. Achei que eu tinha jogado 12. Joguei 5 semitons abaixo, você ainda mantém harmonicamente na mesma escala, só que você deixa esse vocal mais grosso, ó. To the left, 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 to the right. E essa parte aqui também ficou muito louca, né? Eu só peguei o vocal, deixei ele aqui, estiquei bastante. Você vê que o BPM está em 768. Então é como se você pegasse um vocal assim, ó. Segura o Shift e estica bem ele, para dar esse efeito robótico, que ele dá aquela distorção toda. E aí eu cortei para ficar com esse efeito de glitch. Então aqui falha o som, aqui falha o som e aqui falha o som. E é logo antes do drop, ó. To the left, minor, to minor, Se a gente tivesse o vocal completo. minor, to the Legal, mas quando a gente tem esse picotado aqui, dá aquela impressão de glitch, minor, ó. to the left, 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 to the right. Para montar esse vocal picotado, eu peguei o vocal e fui colocando junto com o drop. Por isso que é importante você ter o drop já montado para você fazer o groove de tudo de acordo. Porque se você faz um groove do vocal diferente, da bateria diferente, fica tudo muito zoado. Então aqui, ó. To the left, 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 to the right, to the left, left, to the right, to the right, to the left, left, to the right, to the Aí casa com o bass, ó. to the left, to the right, get it all, to the left, left. E aqui, bem no final, ele continua falando. Quando eu falo de melodia aqui no canal, eu sempre falo isso, que você tem que fazer uma seção A, uma seção B, aí você copia essa mesma seção, né? A, B, A, e aí no final, ao invés de ser o B de novo, você troca um pouco, porque daí não fica enjoativo. Então aqui, ó, você vê que aqui é igual, ó. To the left, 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 to the right. Essa parte aqui, ó. To the left, left, to the right. É basicamente a mesma coisa, só que o que muda bastante é essa parte aqui, ó. To the left, left, to the right. Que na hora que eu coloco aqui, ó. To the left, to the right. Get it all, Você tem uma parte totalmente diferente sendo tocada com esse vocal. Aqui, daí já dá a música completa. Aqui o drop nesse primeiro momento ele não muda muito. Falando agora da estrutura completa da música, você vai ter mais mudanças para cá quando você tem um outro vocal. Você tem essa parte aqui que é o vocal, que eu coloquei ele num reverb e congelei esse reverb, então você tem toda essa cauda aqui, ó. Às vezes a gente acha que é um lead, mas na verdade é uma ambientação do próprio vocal. E aí o vocal ele para de repetir toda hora, porque senão fica muito chato. To the left. Só deixa nessa, ó. To the right. Get it all. To the left. Ele fica bem mais suave. E você tem esse organ aqui que é do próprio Ableton, ó. E mais um canalzinho disseram com som diferente do que a gente vinha tocando. Aqui na parte dos leads você vê que tem uma parada um pouco mais melódica. Agora eu comecei a utilizar outras notas além do Fá, só que é o Fá sustenido. Então assim a gente mantém na escala de Phrygian. A escala de Phrygian é quando você tem um semitom. Apenas um semitom acima para ser o segundo grau da sua escala. Normalmente, até na escala menor, você tem o primeiro ponto aqui, que seria em Sol. Só que isso não fica tão sério, não fica tão fechado. Quando você coloca na Phrygian, que você coloca um semitom abaixo, você tem toda essa parte distribuída e ainda fica mais sério. Ela fica mais variada, só que continua pesada, como a gente tinha intenção. Esses elementos são os elementos que entram na última parte da estrutura. Nine.
que junto com aquele vocal que parou de ficar tão repetitivo, ele fica... Essa é a parte que quebra muita gente que fica se perguntando: e aí, fiz o drop, pra onde que eu vou agora? O que eu gosto de fazer e o que eu vi que tem muita música nesse estilo é que ele tem uma subida e depois ele vem num drop mais seco. É um drop que ele tem, ele tira hatch, tira clap e fica só o kick e no máximo algumas percussões. Então aqui, ao invés de cair pra um break, eu comecei a subir de novo só colocando os snares e tirando um pouco dos graves. Você vê que o loop mestre, o maior loop, o mais preenchido que tem, é esse primeiro aqui. Se eu crio essa parte de 32 batidas, o resto é tirar elemento ou colocar alguma coisinha a mais, tipo um snare subindo, um pouquinho de melodia, um pouquinho de acorde. Então, quando você tiver em dúvida de como finalizar a sua música, lembre-se disso. Faça um loop muito bem feito e aí dele você consegue tirar sessões para todas as partes da sua música. Daqui, depois desse drop mais pesado, a gente volta para um drop com bateria, porque senão ficaria algo muito curto. Pensa numa pista dançando, né? Você volta aquele drop pesadão da 32 batidas e já relaxa de novo. Fica um negócio meio chato de dançar. Então, continua tocando com as baterias. Aqui parece que a música tá acabando, a música tá indo para um break. Qual a estratégia que eu uso para ir pro break nesse caso? Filtra kick e filtra bass. Você tira toda aquela tensão, toda aquela resolução, na verdade, que você tem no drop, que é aquilo que realmente traz o sentimento que o drop chegou, sabe? Que é o peso do bass, o peso do kick. Você tira tudo isso e fica aquele drop, só que vazio, sabe? Então é como se estivesse tirando os elementos e aí você consegue limpar um pouco a música para cair para um break de verdade, ó. Veja aqui a diferença só entre essa parte, ó. É uma bela relaxada. Que agora, na hora que a gente tira o kick e o bass, não fica um negócio muito contrastante com o que a gente tinha. A gente traz essa transição muito mais suave, né? Você vê que na hora que sai o kick e o bass, ele continua como se estivesse na mesma linha, não dá aquele impacto, tipo, nossa, tiraram alguma coisa. Toda a bateria continua. Quem manda é esse cara aqui, ó. O último drop é vergonhosamente igual ao primeiro, com exceção de uma coisa. A gente tem um grito aqui, acho que ele tá no efeito. Aqui mesmo. É só esse vocalzinho aqui, ó. Que é um vocal com bastante eco, que já dá uma diferenciada enorme no último drop.
Só que o último drop, ele não é diferente apenas por causa do drop em si, e sim por causa da subida também. Na hora da subida, ao invés de fazer aquela parada que fica um pouquinho mais amadora, que você faz, por exemplo, to the left, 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 e fica na mesma frase para sempre, eu peguei e diferenciei fazendo a esquerda e a direita, né, que ele fala left, right. Então, uma hora ele repete um, outra hora ele repete outro. Aqui ele se afoga em reverb por causa desse efeito de eco aqui que vai subindo. Não tem automação de pitch, ele não vai subindo a nota, ele não faz nada do tipo, porque existem várias maneiras que você consegue trazer tensão sem ser só fazendo aquele riser, né, que sobe de uma nota baixa até uma nota alta. Você tem o riser, você tem o filtro dos graves, você tem a abertura do estéreo e jogando a música lá para lateral ou a música lá para o centro e do nada abrir ela ou fechar ela, né, num drop. Então é sempre questão de contraste. Ah, meu drop tem muito grave, então deixa a subida bem seca, sem grave nenhum. Dá uma olhada em músicas que tem um grave exagerado, tipo Holt, Bruno Furlan, são músicas que tem realmente aquele gravão que engole a pista. Dá uma olhada na subida do drop. Se a subida do drop fosse cheia, fosse com grave também, não tem impacto nenhum. Até do Ilusionais também. Só que na hora que você vê a subida do drop, é só aquele barulhinho super agudo que você fala, pelo amor de Deus, tira esse barulho. E aí vem o drop, com aquele grave todo, que dá aquela satisfação, porque realmente resolveu um problema, né? Então, na hora que você está criando uma subida, é isso. Cria um problema. Faz com muito eco, faz ser meio agudo, deixa ela perto de ser incômoda, e aí você soluciona tudo no drop. Ó. Aqui é o atraso quebra DJ, que você tem esse atraso de compasso aqui, que ele não soluciona sempre a cada 32 batidas, porque se fosse cada 32, o drop já chegaria direto aqui, ó, nessa linha. Então eu conto mais um tempinho para ficar nesse rai, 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 para enrolar, e aí bate o drop, que é igual, né? Mais uma vez, é igual o primeiro drop lá, só com exceção desse grito. Você não tem aquele drop seco, você já cai no drop que vinha depois do drop seco, que é aquele drop um pouco mais melódico, pra gente conseguir ir construindo a saída da música. Tira o vocal perto da solução da track. E tira os leads. Que a música já está muito mais sem elemento. Tudo com base naquele único loop preenchido que eu coloquei. Aí aqui, tira todo o efeito, fica só kick e bateria com o bass. E ela termina assim, ó. Tira mais elementos da bateria daí, né? Crashzinho só pra música não acabar do nada. Por que que eu gosto de mostrar a música do drop pra frente e depois voltar? Porque é assim que eu faço a música. Então eu faço o drop completo, eu vou estruturando e tal, já tem a subida, continuo estruturando, tem a saída. Quando você tem a saída, se você coloca ela ao contrário, ela é uma entrada, porque ela começa vazia e vai construindo com outros elementos, ó. E é exatamente o que acontece aqui. Chamei sem grave. Tempo para você mixar. Kick bass com força. Imagina que na hora que a pessoa estiver tocando, ela vai estar com o grave dessa filtrado
e com o grave da outra cheio. Ela vai tirar o grave da outra aqui, ó. E na hora que ela trouxer o grave dessa que tá entrando, ela vai bater com esse impacto todo aqui, ó. Imagina o grave aqui, ó. Já começa a levar a pista ali. Aqui tem mais um compasso. Só levando com o mesmo bass. E no final desse compasso a gente tem uma subida, ó. Parte sem o kick e com o vocal sempre vindo filtrado para ele não chegar do nada. Aqui na parte da subida do primeiro drop, eu não faço toda aquela estratégia de ficar left, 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 right, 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 porque é muita tensão. Aquilo, se você coloca mais pro final, legal. Só que aqui a gente tá introduzindo a música ainda, então vamos com calma. Aqui eu tenho também um riser. Nesse riser, acredito que ele nem tá com questão de... Tá assim, ó. No clipe aqui, a gente tem a transposition, então você tem essa subida com esse rise, que é o eco que eu utilizei em cima lá na hora do drop. Lembra que ficou só o eco do vocal que parecia um lead? Aqui eu deixo ele, só que eu vou subindo as oitavas. Então, ao invés de usar algum riser de um sample pack, eu utilizo o próprio vocal como riser, porque ele combina muito mais com a nossa música, porque já tem o vocal do mesmo jeito lá. Aqui o vocal... ele toca normal apenas com aquela automação que eu comentei com vocês de eco. E você tem um outro vocal que é esse daqui, ó. Soundboy! É legal porque ele dá um contraste. A gente sempre espera que vai ouvir a mesma voz na música. E quando você tem um segundo vocal, que é até de um estilo bem diferente, ele dá esse contraste legal. Achei que ficou bem interessante. E aí você tem os snares acabando e os leads acabando depois. E no finalzinho aqui, você tem essa virada bem mais vazia, só com o bongo, que daí traz a parte do drop. Com isso, a estrutura da música está completa. A gente vai daí para a nossa master, que é extremamente simples. Na parte da master, eu tenho o equalizador para dar uma controlada no grave, porque ele estava com bastante grave. É uma coisa que a gente controla geralmente na mix. Eu não gosto muito de controlar isso na master, mas para fazer a música de uma maneira mais rápida ali, eu dei uma segurada na própria master com o equalizador. Eu tenho um saturador que ele está servindo como clipper, fazendo o som ficar muito mais forte. Eu estou com 8 decibéis de saturação e eu não estou diminuindo o volume. Então, sem o saturator aqui, a música é outra. Sem, com. Ela aumenta muito o volume e ela dá aquela clipada boa de um tech house fortíssimo aí. Eu coloquei um limiter para trazer um pouquinho mais de decibéis. E aí o Yulin é o único VST de terceiros aqui utilizado, né? Além do Serum, utilizei o Serum também, para a gente fazer a medição dos lufs para ver se o volume tá interessante. A parte de mix e master, né, ela é um pouquinho mais complexa, mas aqui eu tenho deixado da maneira mais simples aqui para a gente ter sempre uma música que é tocável depois da gente finalizar o projeto. Esse projeto aqui vai estar free download na descrição. É só você clicar e fazer o download para ver tudo que eu utilizei aqui, os samples, como eles são organizados. Às vezes tem algumas dúvidas que você olha aqui pelo vídeo e é difícil de entender. Então, estando com o projeto é muito mais fácil. Eu lembro quando eu comecei a produzir, o meu sonho era ver o projeto dos caras que produziam. Então aqui eu tô tentando fazer o máximo que eu posso para que você consiga também entender tudo e produzir melhor as suas músicas. Se você quer aprender a produzir do zero, eu tenho um curso completo de produção musical que vai te pegar do zero ao avançado. Então, se você nunca teve nenhum contato com a música, esse curso é para você. E se você já tem contato com a música e quer aprender mais, esse curso também é para você.
Eu digo isso porque a gente tem, além dos módulos iniciante, intermediário e o avançado, você ainda tem toda a parte de mix e master com materiais para treinamento, com todos os stems, como você separa, não só para você mixar suas músicas, mas também músicas de outras pessoas. Então você vai estar apto a fazer qualquer tipo de serviço de mixagem e masterização treinando esse conteúdo e assistindo todas as aulas. Tem uma sessão dedicada para todos os problemas de mix que podem acontecer, para que você saiba como resolver cada um deles, além de outras aulas de síntese sonora, teoria musical. O curso tem certificado, tem sample, tem preset, tem material exclusivo que você não acha nem na gringa. Então é muita coisa por um preço extremamente acessível. Então se você se interessou, dá uma olhada no link aqui embaixo que vai te levar para a página com todo o conteúdo que tem dentro desse curso, além de estar na descrição aqui também o link desse projeto gratuito. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo, não esquece de comentar aí se ficou qualquer dúvida ou alguma sugestão para o próximo conteúdo. Eu te vejo na próxima aula com muito mais conteúdo. Valeu, galera, e até a próxima.